está morto. Ninguém vai acreditar na gente. Vão pensar que fizemos isso. Eles vão pensar que fomos nós. Temos que quebrar o ciclo para quebrar a maldição. É por isso que nossos telefones não funcionam. Estamos encurralados, fora da realidade. Estamos num loop temporal, até que a maldição acabe. Esse feitiço, ele não funcionar? Ele irá. Vamos! O que é isso? Pessoal, acho que ele tá vindo. Vamos, pegue o coração. Certo, vou pegar. A chance é agora! A chance é agora! A chance. Múmia, descanse agora! Descanse na luz da escuridão! Múmia, descanse agora, pois agora você não pode ser acordada por estes pecados! Múmia, descanse agora, pois você não pode estar viva neste tempo! Múmia, descanse agora! Múmia, descanse agora! Múmia, descanse agora! Você não deve estar viva neste momento. Múmia, descanse agora. Conseguimos. Nós conseguimos. Encontraram nossa múmia. Gente, nós os pegamos! Vamos lá! Assustador pra caralho. Aham. Máscara no nariz, sério. Sabe, considerando o cheiro... Não cheira tão mal.
É, tá morto faz tanto tempo. Considerando o que eles disseram sobre o mau cheiro, se você inspira essas coisas... Um pouco assustador. Você não tá com medo de um corpo morto, tá? Bem, você conhece as lendas. Lendas. Lendas urbanas. Seu idiota. Bem, eu sempre quis ser um pouco... Eu não sei... Um pouco crente no sobrenatural. Qual é? Não tem nada de assustador. É um cadáver embrulhado num tecido, meu amigo. Terra pra Roli. Ah, desculpe. O que foi? Ah, nada. Roli, vamos lá. Ah, que meu irmão não tem respondido as minhas mensagens ou ligações. E ontem ele me deixou essa mensagem de voz bem estranha. Eu só tô... preocupada com ele. Sabe? Que tipo de mensagem de voz? Bem, ele é bipolar, sabe? Então, a gente sempre tá cuidando dele, sabe? E... Ele tava tendo uma crise no momento da mensagem. Ele disse que tava realmente se sentindo sozinho. É, pois é. Certeza que não é nada. Ah, dá um tempo. Sim. Eu só me preocupo com o seu estado mental desde que meu pai partiu. E pra ajudar, a namorada o deixou? Eu só... Eu não quero que ele pense que tá sozinho. Sabe? Tenho certeza que ele vai te ligar. Não fique tão preocupada. Sim. Sim, você tá certa. Você tá totalmente certa. Tô sendo tola. Eu estou sempre certa, menina. Verdade. Ei, deixamos aquela coisa na sua sala se você quiser verificar. Vamos partir em 10 minutos, então qualquer problema nos dê um grito. Ok, muito bem, obrigada. Só para que saiba, amor. O corpo tá naquela caixa há anos, milênios. Não sabemos o que tem nele, ar velho. Então, se for mexer nele, use a máscara. É claro, sem problemas. Eu entendo. É, teve um incidente quando encontrei aquela coisa, alguém morreu. Não sabe exatamente o que aconteceu. Alguns dizem que foi mofo ou reação alérgica. Obviamente era gás. Isso pode queimar seus olhos, o nariz... Te matar, basicamente. Não estamos tentando desencorajar você. Só se certifique de quem se aproximar daquela coisa esteja usando máscara. Claro que sim. Até mais. Tchau. O que foi, senhora Danson? Você quer dar uma olhada? Venha comigo. Fique aí. Você gosta? Gastamos a maior parte do orçamento com isso. Uau! Isso é fascinante, senhora Danson. Os estudantes vão adorar isso. É o suficiente por hoje. Amanhã você examina ele melhor.
só preciso mesmo de alguém com quem conversar. Eu nunca me senti tão só em tanto tempo. Eu me sinto como se estivesse estragando tudo. Eu me esforço muito, mas o que quer que eu faça parece que dá errado. Às vezes eu simplesmente não sei se isso é pra mim, sabe? Eu não sei. Você não pode continuar ouvindo isso. Tchau, Carly. Olha, se você quiser, sei lá, passar na casa dele, posso ir com você. Eu não quero sufocar ele, entende? Claramente ele quer espaço e eu só preciso dar isso a ele. O que você acha que for melhor, eu estarei lá e te apoiarei. O melhor colega do mundo. Você sabe disso. Alô? Não, tudo bem. Ela está aqui comigo agora. Não, mas você sabe, essas coisas levam tempo, sim. Obrigado, pode deixar que eu aviso. Obrigado, a você também. Tchau. Ei. Então, sua mãe me ligou e disse pra não ir lá agora. Porque seu pai tá uma bagunça. Eles não querem que você veja nesse estado. Ela apenas pediu para esperar uns 2 dias e depois ir. Ela contou como ele fez? Holly, eu acho que você realmente precisa se concentrar em si mesma agora. Eu quero saber. Por quê? Ele é meu irmão. Eu quero saber. Eu não acho que agora seja o momento, sabe? Eu tenho que ir. Eu tenho aula. O quê? Não. Você não pode ir a lugar algum hoje. Eu liguei avisando que você está doente. Você tem que ficar aqui. Eu não posso ficar sentada aqui com esses pensamentos. Você me conhece, eu preciso de algo para me concentrar e temos as finais chegando. Então, esse não é exatamente o momento para relaxar e precisamos realmente nos sair bem. Tá, eu entendo que você quer ficar ocupada. Eu entendo. Mas você não precisa fazer isso, tá bem? Pode ficar aqui comigo. Eu preciso que as coisas pareçam normais nesse momento. Ok? Muito bem, classe. Hoje, eu tenho um presente muito especial para vocês. Em nossa última lição, vimos a história da mumificação e das múmias. Hoje,
vocês vão poder ver e examinar uma na vida real. No entanto, vocês devem usar máscara o tempo inteiro quando estiverem próximos da múmia. Esse detalhe é muito importante. É para a saúde e segurança. Lembram que eu disse que quando abriram o túmulo do faraó, um arqueólogo morreu? Isso foi causado por diferentes tipos de mofo, que causou reações alérgicas, ou uma mistura de diferentes substâncias tóxicas que podem matá-lo. Portanto, é importante todo o cuidado ao se aproximar da múmia. Usem máscara. E lembrem, a múmia é muito, muito velha e temos que preservá-la tão bem quanto vocês. Agora, eu nunca pensei ou sonhei que a gente poderia examinar uma múmia. Bem, não dentro de uma universidade. Bem, as provas finais estão chegando, eu preciso que vocês escrevam sobre... os modos de vida dos egípcios. Isso inclui o tempo e o período e métodos. E, é claro, mumificação. Agora, quem sabe o que é uma múmia? Alguém? Não? A múmia é alguém cujo corpo foi preservado após a morte. Quando eu disse múmia, quantos de vocês imaginaram um corpo cheio de bandagem surgindo de uma tumba de uma forma zumbificada? As múmias são reais e têm histórias fascinantes. E ao contrário das crenças, elas não se levantam dos mortos. A mumificação é encontrada em todo o mundo e utilizada por várias civilizações diferentes. Incas, africanos, astecas, aborígenes, antigos europeus e muitos outros. Vem sido usado há milhares de anos para honrar e preservar os mortos. E esses rituais variavam de uma civilização para outra. Algumas culturas mumificavam todos os cidadãos, enquanto outras optaram por mumificar os muito ricos ou com status. A maneira mais fácil de criar uma múmia era expor o corpo ao sol, ou ao fogo, ou ao frio congelante. Isso porque as bactérias não sobrevivem a temperaturas extremas. Agora, para múmias egípcias, a parte mais importante de um corpo a ser mumificado naquela época era preservar o máximo possível da pele. E os especialistas em mumificação eram sacerdotes. Como todos sabem, o Egito é um país bem quente, então era muito fácil mumificar e secar um cadáver. No entanto, havia um processo muito específico que você tinha que seguir para garantir que os mortos teriam passagem para outra vida. Sim? De que período é essa múmia? Esta é uma autêntica múmia egípcia, desenterrada de um templo egípcio, os antigos reis egípcios. Esta é um deles. E o que torna isso tão especial é que somos a primeira universidade a ter acesso a essa múmia. Tá querendo dizer que podemos desenterrar as descobertas por trás dela? Sim. E se as descobertas forem substanciais, elas serão publicadas. Essa pode ser uma grande oportunidade para todos vocês. Se a gente descobrir mais sobre esse antigo rei... Uau! Isso pode colocar vocês de estudantes de arqueologia direto no trabalho de pesquisa. Bem, então, coloquem as luvas e vamos olhar.
Você se importa se eu... Deram uma olhada nisso? Claro que não. Ei, ei, ei! Kira! Desculpa, não queria te assustar. Então, olha isso. Este rei, ele não era apenas um antigo rei egípcio. Ele fazia parte de um grupo de reis que governou entre aproximadamente 450 e 250 a.C. Você tá falando sério? É, não consigo encontrar nada online que sugira o contrário. E essas palavras, é... como se houvesse algo... Eu não sei. Fala pra Dawson. Kira, não olhe pra mim desse jeito. Mark me disse. Eu só não quero falar sobre isso agora, ok? Você não devia esconder isso de mim. Eu sou sua melhor amiga. Você não precisa esconder isso de mim. Eu quero ajudar. Eu preciso saber o que está acontecendo. Desculpe. Eu só... minha cabeça não está muito bem, então... Eu não sei como lidar com isso agora. Sabe, eu só acho mais fácil se... Se eu só... Não vá cair num grande buraco, viu, Holly? Ah, desculpa, eu sou assim. Não peça desculpas. Vai, conte a Dawson que o encontrou. Ok. Nossa, como será que foi, né? Ser mumificado ainda vivo. Sim, mas isso não aconteceu aqui, certo? Não, não houve nem tortura. Alguns corpos foram mumificados acidentalmente, como as múmias de Guanajuato, descobertas no México. Mais de 100 múmias foram encontradas em criptas. Parece que devido ao calor extremo e à mistura de enxofre e diferentes minerais, provocou a mumificação natural dos corpos, mas acidentalmente. Monges budistas praticavam automumificação. Para fazer isso, eles ficavam com muita fome e só comiam certos alimentos, acelerando o processo de degradação corporal. Eles bebiam seiva venenosa para fazê-los vomitar e se livrarem dos fluidos corporais. E a seiva tornava o corpo desagradável para os insetos, que queriam se deliciar com os cadáveres. E na fase final do processo, eles seriam enterrados vivos e aguardariam a morte. E seriam mumificados. Eles morriam rapidamente e a automumificação funcionava. Ei, acho que eu encontrei algo. Eu não acredito nisso. A descoberta dos reis ocultos. Um rei apagado pela história. Então você não acha que isso é uma descoberta? A história é por que esses reis foram escondidos. O que eles faziam que as pessoas quiseram esconder eles da história? Absolutamente fascinante. Tracy? Cuidado com isso. É lindo, não é? Só não deixe cair. Eu vou conferir isso. O rei se levantou. A escuridão seja escolhida. Os homens que são os homens que vêm. Que eles se levantem. Que a escuridão prefigure a luz. Permita que ele se levante.
Essas palavras, elas não fazem sentido. O reino se levantou, a escuridão seja escolhida. Senhora Danson, você acha que isso poderia ser... uma reza? Deixa eu ver. Uma reza? Não. Uma convocação. Um feitiço. Magia negra. Vou mostrar ao professor Matthew. Espere aqui. Grace. Oi, Marta. Como você está? Bem, obrigada. Desculpe atrapalhar. Olhe, acho que encontrei algo. Eles estão gostando da múmia? Acho que encontramos algo. Acredito que a múmia que nos entregaram era um rei escondido. De um período na história antiga que foi apagado. As pessoas não sabiam o que tinha acontecido. Era um capítulo da antiga história egípcia que simplesmente foi apagado. Mas sabemos quem ele era naqueles tempos. Pensei que seria uma boa oportunidade para fotografar. Acho que aqueles que andavam na época eram os reis perdidos. Diziam que era um mito, mas agora... O que temos aqui é, de fato, um rei perdido. Veja. Vê o que eu faço. Não devemos ficar muito animadas. Faça com que sua equipe continue trabalhando, mas mantenha sigilo. Isso poderia ser um brilhante avanço. Uma verdadeira e genuína descoberta. Eu sei, a gente podia ser famosa. Sério? Isso é incrível. As pessoas passam a vida inteira tentando desvendar a história. E aqui estamos nós. Talvez tenhamos acabado de fazer isso. Com certeza seremos lembradas se isso for verdadeiro. Sim. Você quer alguma coisa? Não, eu tô bem. Obrigada. De volta daqui a pouco. Tá, até. Como ela está de verdade? Bom, ela não está falando muito. Acho que ela se sente culpada. Não é culpa dela. O que aconteceu com o irmão dela? As pessoas não podem prever o que se passa por dentro. Ele a convidou para que ela fosse até sua casa. Ela sente que falhou. É, mas ela não sabia que seria seu último telefonema para sempre. Olha, nós só temos que estar lá quando ela precisar de nós, certo? Sim. Thank you.
onde tá? Não tenho a menor ideia. Você não acha que... Não. Não? Não, alguém moveu. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Temos que ir. Vamos, temos que ir. Vamos lá. Tem alguém aí? Se alguém está brincando, saia agora. Quem moveu esta coisa, saia agora, por favor. Eu disse, quem quer que tenha movido essa coisa, sai agora! Se você não me disser, eu vou descobrir sozinha! Já está nos Senhorita! Relatos. Venha rápido, venha rápido, venha! O que foi? Venha, rápido! Tô indo! Mãe? Ótimo. Sem sinal. Como assim a múmia sumiu? Achamos que alguém pegou. Alguém roubou ela. Estamos com muito medo de que a Tracy esteja morta. O que está acontecendo? Aconteceu com a Tracy. Foi só... Garotas, o que está acontecendo aqui? Eu não... Ela estava bem ali. Estou confusa. Você disse que a Tracy estava no chão. Tem certeza que não é brincadeira? Não, ela estava lá. Ela não estava se movendo. Verificamos a respiração. Você tem que acreditar. O que exatamente aconteceu? Ela estava no chão. Nós a verificamos, mas nada. Ela estava totalmente morta. Bem, se o que você está dizendo é verdade, então a gente tem que fechar a sala e chamar a polícia. Não! Alguém tá na escola, a gente tem que sair. Ou talvez seja o que você disse. E se isso foi uma liberação de um químico da múmia? Ela tava usando a máscara perto dela? Ela estava.
a múmia. Tudo o que posso pensar é que alguém invadiu e roubou a múmia. E a Tracy tentou afastá-los e foi atacada. E o que as meninas viram? Ela não estava morta. Ela estava nocauteada. Mas se foi isso que aconteceu, por que a Tracy não apareceu até agora? A Tracy teria chamado a polícia ou algo assim. O que você quer fazer hoje à noite? Não tenho certeza. Aceite sugestões. E nós temos que estar lá para a Holly. Talvez pudesse fazer algo por ela. Algo legal. Poderíamos ir buscar alguma comida ou algo assim. Sim, acho que vou ver o Brian. Por favor, desiste desse cara. Ele é um total idiota. Idiota gostoso. Mas ainda é um idiota. Tipo, por que você precisa dele, Lini? Desculpa, mas você me conhece. Eu tenho que ser honesta com você. Continue. Bem, se ele estivesse interessado em você, você já saberia. O que quer dizer com isso? Bem, ele já teve sua chance com você. E ele te enrola e enrola. Ele simplesmente não vê o que você vê. Eu deveria, então, dispensá-lo? Eu diria que sim. Tracy, acho que não tem sabão nessa pia. Tracy! Tracy? Tracy? Tracy, o que aconteceu com você? Thank you.
aconteceu? Olá? Olá, temos uma emergência. Alguém, algum membro da equipe pode me ouvir? Alô? Precisamos de ajuda urgentemente. Ninguém fala nada. Não tem sinal. Vejam os seus telefones. Nada. Não, eu também não. Estranho, sempre tem sinal. Certo, quem tem um carro? O meu tá lá atrás. Certo, Mark, pegue seu carro, vá até a casa mais próxima e chame a polícia. Eu fico aqui e procuro pela Tracy. Eu não quero ficar aqui. Vem comigo? Ok. Ok. Holly, vamos? Ah, eu não posso deixar a Tracy. Vocês vão. Já já a gente volta. Já voltamos. O quê? Que diabos? Acabamos... Acabamos de passar pela porta da frente? Sim. Por que estamos novamente na recepção? Eu não tenho ideia. Telefone. Por favor, não me diga. Como que os telefones da escola não estão funcionando? Eu estava numa ligação agora há pouco, eles estavam normais. Acabou de me ocorrer. Onde estão todos os outros? Como assim? Os outros estudantes. Onde estão? Holly, o que você está fazendo? Não é uma boa hora para estudar. Eu não acho que alguém simplesmente invadiu e roubou a múmia. O que você está dizendo? Isso não faz sentido. Me dá um segundo. Liv Taylor e Thomas Cook desapareceram depois que os corpos de seus amigos foram encontrados. Olha! O que é isso? Estes assistentes de pesquisa, eles despertaram a múmia. Deixa eu ver. 4 de setembro de 2014, Reese Warrington, Liv Taylor e Thomas Cook desapareceram depois que 4 de seus amigos foram descobertos nos bosques do leste da Inglaterra. Parentes do suspeito disseram que eles estavam entusiasmados com suas descobertas. Eles acreditavam ter encontrado uma múmia de um século na história que se perdeu sem registros. Durante 24 horas, os corpos dos 4 amigos foram encontrados nas proximidades de um local que parecia ser um ritual de sacrifício. Os suspeitos e a múmia nunca foram encontrados. E o que isso tem a ver com a gente? Posso sentir nos meus ossos que algo não está certo aqui. Tem certeza que é isso e não o que está acontecendo? O que quer dizer? Quer dizer, as coisas estão difíceis agora. Talvez você queira ir para casa, descansar um pouco. Kira, eu tô bem. Eu empurro a porta e eu deveria ir direto pro meu carro, certo? Sim. Sim, eu só empurro a porta e vou direto para o meu carro. Sim, você deveria. Você deveria sair pela porta da frente e ir direto para o seu carro. Certo? Certo. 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 Que porra é essa?
pessoal, bem-vindos de volta ao meu canal, onde toda segunda-feira vai aprender algo novo, Caça-Fantasmas George. E hoje a gente vai até o Egito. Eu tenho a sensação que sabem onde quero chegar com isso. Nós vamos falar sobre múmias. Então, sem mais delongas, vamos ao que interessa. Pra onde as meninas foram? Deus, não é o momento de se dividirem, meninas. Grace? Grace? Senhorita Matthews, afinal o que está acontecendo aqui? Senhorita Matthews! Senhorita Matthews! Senhorita Matthews! Uma das múmias mais famosas é Tutankhamon, também conhecida como Rei Tut. E segundo a lenda, se você perturba o túmulo de uma múmia, isso leva à morte. Mas isso não impediu Carter de continuar a explorar o cemitério de Tutankhamon. No entanto, a mídia entrou em frenesi quando souberam que vários membros dessa expedição morreram cedo por causas não naturais. Entretanto, essa maldição poupou a vida de Carter em 1922. O que dizem é que múmias não sentem dores, geralmente são difíceis de se matar. Agora, as pessoas podem achar isso difícil de acreditar, mas múmias não são apenas encontradas no Egito. Elas são encontradas em todo o mundo, lugares como América do Sul e Europa. Algumas múmias são preservadas intencionalmente e às vezes naturalmente. E são encontradas em lugares como cavernas, desertos e toda a parte. A concepção errônea mais comum que as pessoas pensam é que apenas faraós eram mumificados, o que não é bem o caso. Na verdade, no Egito Antigo, todos os falecidos eram mumificados por seus parentes. A diferença é que apenas os faraós eram colocados em sarcófagos e em tumbas elaboradas, repletas de coisas que precisariam na vida após a morte, como comida, vinho, perfume, para citar algumas. Alguns foram enterrados com animais de estimação e criados. Entretanto, para os pobres, segundo o egiptólogo Salima Ikram, os corpos eram enchidos com óleo de zimbro, que ajudaria a dissolver os órgãos antes do enterro. A forma como antigos egípcios tratavam um cadáver era chamado de mumificação. Ai, esse isso processo é como uma aula de mumificação história. Era deixando o corpo bem seco. Piranha, assista. Era muito importante para eles manterem os corpos tão realistas quanto possível. É, pessoal, isso é uma loucura. Você poderia ver uma múmia hoje, sabe, e ter uma boa ideia de como elas se pareciam, mesmo sendo enterradas há 3 mil anos atrás. Isso é totalmente insano. Graças a Deus, não somos só nós. A gente pensou que estava ficando louco. O que diabos está acontecendo? Nem sei por que estou vendo isso.
os reis perdidos. Dizem que os reis perdidos são os mais temidos e que foram apagados da história porque se dedicaram às artes negras, sacrifício humano e atos malignos. Eles também estavam escondidos devido ao mito de que se deparasse com o corpo, poderiam viver novamente. Eles praticavam magia negra. O objetivo era viver para sempre, continuar o reinado e assumir o mundo. Dizem, no entanto, que todos os reis perdidos foram todos derrubados e mortos em uma batalha final. Foram todos embrulhados, colocados no túmulo e deixados para morrer. Mas o problema é o seguinte, os túmulos nunca foram encontrados. Os túmulos dos reis perdidos nunca foram encontrados. Neste livro, diz que eles nunca foram encontrados. Acho que é isso que temos. Isso é um mito, Holly. Um mito porque nunca foi encontrado. Eles podem ter sido responsáveis por toda a terrível praga que aconteceu por lá. Não se desespere. Não tem nenhuma múmia escondida por aí. Eu vou verificar, ok? Olha, não tem nada aqui. Kira. Espere. Venham. Não. Não. Não, nós já tentamos isso. Não funciona. O que está acontecendo? Eu não sei. É como se sempre que saíssemos, voltássemos ao início. É como um loop ou algo assim. O texto estava certo. O que significa? É um feitiço antigo. Estamos presos em algum universo alterado, da mesma realidade. Não dá para escapar. São 2 da manhã, mas lá fora é como se o tempo não tivesse passado. É como se o tempo tivesse parado. Sim, estamos presos num período do tempo e não tem como escapar. Temos que encontrar os outros. Sim. Se o que o livro diz é verdade, a gente despertou a múmia com esse canto. Que cântico?
Não me lembro de fazer parte de algum cântico. Eu acho que qualquer pessoa na escola ou no terreno quando foi dito isso. Eu não me lembro disso. Eu que disse. O reino se levantou, a escuridão seja escolhida. Os homens que vêm, os homens que são, permitam que eles se levantem. Que a escuridão prefigure a luz, permita que ele se levante. Tracy. Lá em cima. Ela estava feia. O que aconteceu? Eu e a Mora, a gente estava no banheiro. E então, a Tracy entrou. Ela me atacou. Sem nenhuma razão. Ela ficou louca. Depois foi pra fora. E então... Deus! O que aconteceu? Onde está a Mora? Tracy e a senhorita Matthews, elas a seguraram e então... A múmia, ele... Ele cortou a garganta dela. E escorreu o sangue como um ritual. E Tracy, senhorita Matthew, é como se não fosse eles. Tinha algo sobre os olhos, tipo, não tinha vida neles. Como se tivessem sido tomados por uma força. Tipo, zumbi ou algo assim. Essa é a coisa mais louca que eu já ouvi, mas tudo bem. Eu não sei o que está acontecendo aqui, mas vocês deviam ter visto a cara delas. Os olhos da Mora, eles estavam sem alma. Não era ela, não era Mora. Tinha algo dentro dela, não era ela. Eu não quero que isso aconteça comigo. Eu não quero que isso aconteça comigo. Não vai acontecer nada, ok? Não vamos deixar. Ficou tudo tão bagunçado, ela estava louca. Tô bem assustada. Achei. Ele recolhe as almas dentro do amuleto e as substitui pela energia negra dos reis. E por que eles fazem isso? Para cumprir a profecia, o que eles começaram há tantos anos atrás. Tem que ter um jeito de parar. Ah, seguindo por este caminho, ele tem 24 horas para recolher as almas de todos na presença de sua ressurreição. E se ele pode armazenar as almas dentro do amuleto, então ele pode fazer o sacrifício final. E assim ele vagará pela terra para sempre. Temos que esperar o nascer do sol? Mas já está de dia. O sol nasce daqui uma hora, se o telefone estiver certo. A gente está presa no tempo. Ficamos presas no momento em que o canto foi dito. É como se tivéssemos despertado. A maldição começou e estamos presas na janela do tempo dela. E a gente não pode sair. Não podemos fugir. Não até que tudo termine. Então agora só temos que esperar. E o que acontece se ele fizer isso? Não podemos vencê-lo. Por que elas estão agindo assim? Por que os olhos delas estão negros, parecendo um zumbi? Parte da maldição. Uma infecção. Eu não sei. Poderia ser como você disse, talvez uma contaminação da mumificação? Não. Usamos máscaras. Não acredito que seja essa coisa. Então por que estão agindo desse jeito? Você tem que encontrar a Holly. Ela tem um livro. As respostas estão dentro daquele livro. Como parar isso? Você acha que pode ser detido? Você tem que traduzir o que está dentro do livro. Certo. Eu acredito que pode ser detida. Tem que haver uma maneira. Maldições antigas. Se isso é uma maldição, tem uma maneira de pará-la.
Temos que descobrir uma saída. E se ele matou todo mundo? Esconda-se. Não, eu não vou deixar você. Faça o que eu digo. Esconda-se. Vamos achar os outros. Se eles tiverem algum juízo, devem estar escondidos. Assim como a gente devia estar. Sim, eles foram transformados. Você acha que eles podem voltar? O que você quer dizer? Uma vez transformados, você acha que eles podem voltar a ser como eram? Bem, uma vez que ele tenha suas almas, o livro diz que é como se elas já eram. Mas, uma vez que ele tenha voltado atrás, suas almas serão livres para a vida após a morte. Espera, qual é o plano? Preciso saber se o que o livro diz é verdade. Se eu sair do prédio e conseguir voltar, então sabemos que podemos confiar no que ele diz. Bom, se é esse o caso, eu não vou entrar. Eu vou. Espera aí, um minuto. Jesse? Essa? Eu não sei. O que aconteceu com a Jessie? Eu não sei. Oh, meu Deus. A Holly. Não podemos deixá-la lá. Não. É muito perigoso. Você fica aqui. Vai ficar tudo bem. Não, Kira. Thank you.
porra! Você está aqui para a detenção? Não posso. Que diabos estão fazendo? É o sacrifício final. Para que a múmia se levante completamente, ele tem que recolher as almas de todos os presentes em sua ressurreição. Então ele pode fazer o sacrifício final e depois renascer. Qual é o sacrifício final? Consumo de um coração humano e renascer em carne humana. Oh, Deus. Ele vai nos usar, não vai? Para renascer. Não consigo. Faltam 2 minutos para amanhecer. Ficaremos presos no tempo em que a ressurreição foi feita. Então, se ele não conseguir fazer o sacrifício... Então ele não poderá renascer. Então, ou a gente sai dessas cordas nos próximos 2 minutos, ou... Ou ele renasce. Mais de 1 minuto. Ei! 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 Olha pra mim! Olha pra mim! Ah!
Ei, olha aqui! Seu filho da puta feio de merda! Ei! Ei, amigo! Não! Ei, amigo! Olha pra mim! Acho que você precisa de bandagem! Sua merda parece seca! Não! Olha pra mim! Mas vocês estão feias pra caralho! Oh, meu Deus! Vinte segundos, Holly! Quem é a múmia agora? Oh, meu Deus! Tira essas coisas de mim! Obrigado! Ele foi derrotado. Ele foi derrotado, né? A gente devia... Vamos dar fora daqui. Ninguém nunca vai acreditar na gente. Não. Mãe? Oi. Eu tô indo pra casa. Agora mesmo. Então, o que eu disse? Eu não sei. Aparentemente alguém disse que pensa ter visto uma múmia ou algo parecido. Um grupo de crianças foi encontrado brutalmente assassinadas, não é? É, e algumas amigas aparentemente pegaram algumas armas e começaram a bater uma nas outras e tudo mais. Tipo de batalha real ou algo assim. Você não acha que... O quê? A múmia fez isso. Vamos lá? Espera, a gente vai entrar naquela sala nesse momento e recolher aquela coisa. Vê se se alinha, parceiro. Quero dizer, eu acredito nesse tipo de coisa. A múmia andando por aí, mortos-vivos, se levantando, sumiço, tudo isso... Não, não acredito, parceiro. Eles encontraram inconsistências com os corpos das vítimas. Como assim? Bom, eles acham que alguém envolvido escapou. Que tinha algo a ver com isso. Eu tô dizendo, cara, é aquela garota. Certo? E o amigo dela, tá certo? É ela que tá fazendo toda essa merda maluca. Digo, sério, houve rumores que ela fazia culto de adoração ao diabo ou coisa assim. Ela parece tão normal. Assim como o meu último pássaro. Sim, falando sério, ela era apenas uma estudante. Não, elas não poderiam ter feito isso uma com a outra.
A maneira como ninguém chamou a polícia, ninguém tentou escapar. E a polícia acabou de dizer que as portas estavam todas abertas. Você tá me ouvindo? Crianças são falsas, ok? Eu não acho que foram elas. Então quem? Qual é? A múmia. Estou falando sério, estou dizendo, eu já vi histórias como essas. Onde? De quê? Histórias de merda, mais assombradas da Inglaterra? Não, mas falando sério. Se aquela coisa fez isso, estamos prestes a tocá-lo. Então é melhor a gente não o acordar. Vamos lá. Olha isso. Tira uma foto disso. Sério? Qual é, parceiro? Me diz quando a gente chega tão perto de uma múmia. Vai lá. Diga X. Não, cara, isso tá muito embaçado. Não, olha, vamos lá, vamos terminar com isso. Tirar a múmia daqui e vamos embora. Qual é? Uma, por favor. Não, eu só quero ir embora. Sabe de uma coisa? Qual é, parceiro? Você pode cuidar disso. Eu te encontro na van. Ah, não seja puritano. Ah, idiota. Diga X. Ah, gostei dessa. Oh. Com essa belezinha, as minhas despesas com a moradia estão resolvidas. Um ímã de buceta. Você não cheira tão mal. Para de brincar, está bem? Não é engraçado. Sabe quanto problema isso pode gerar, certo? Por favor, não!